Esse evento é muito importante, que nós estamos vendo que o Brasil está passando por uma crise, aliás, por várias crises que ocorrem ao mesmo tempo. Então é uma tentativa dos advogados públicos, dos procuradores dos estados e do Distrito Federal, de buscarem alternativas, ideias e meios concretos de enfrentamento e, se possível, de solução dessa crise. A Associação dos Procuradores do Estado de São Paulo organizou um belo evento, com a parte científica muito bem estruturada. As teses estão se desenvolvendo com a necessária apreciação de todos os estados. E estamos muito, procuradores do Estado do Brasil e do Distrito Federal estão muito contentes de estar aqui em São Paulo e agradecem a recepção calorosa e amiga que teve aqui. Todos os nossos painelistas tiveram esse ponto em comum: o papel da advocacia pública, das procuradorias, a sua capilaridade, a sua capacidade de conversar o juridiquês com o mundo jurídico e com o gestor, com o administrador público, e essa interface entre a administração, entre o poder executivo e o poder judiciário, é um papel estratégico fundamental. Esse é o principal ponto que nós vamos extrair desse congresso. Um evento grandioso, que recebeu mais de 600 congressistas dos 27 estados da federação e do Distrito Federal. Todos concentrados nesses dias aqui em São Paulo, discutindo temas de absoluta relevância para o país e para a advocacia pública. É muito gratificante você perceber o Congresso hoje materializado. O fato dos 27 estados, todas as delegações, nós tivemos delegações do Brasil inteiro, e para nós foi de suma importância o fortalecimento da advocacia pública. Então, assim, a gente pode considerar que foi um evento de sucesso e só temos a agradecer a todos que estão aqui hoje e que tiveram a preocupação de vir dos seus estados, dos patrocinadores, da empresa que nos ajudou durante esse um ano a organizar esse evento.